Aleluia! Glória a Jesus! Aleluia! Glória a Deus! Meus amigos, irmãos em Cristo, a paz gloriosa do Senhor Jesus penetre no seu lar, na sua casa, na vida da sua esposa, na vida dos seus filhos, aqueles que, mesmo se estiverem drogados, sejam libertos pelo poder do sangue de Jesus. Que o poder de Deus toque na vida do seu vizinho que ele importuna. Que o poder de Deus toque naquele seu amigo, do colega, seu colega do trabalho que importuna você. Que você seja uma pessoa livre. Que o inimigo possa se afastar de junto de você. Porque perto de você está o Espírito Santo. Mas o inimigo não deixa de lhe perseguir. Bom dia para você, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Meus grandes amigos, eu amo vocês. Eu não posso falar o nome de vocês aqui, porque são muitos. Bom seria que vocês deixassem um recadinho lá no canal, né, para eu pegar o nome de vocês e fazer uma lista e agradecer a vocês, porque vocês são partes preciosas deste canal. Eu peço em nome de Jesus que todos os crentes do meu canal que ainda não são inscritos no canal se inscrevam, irmão de Jesus, irmãos amados, irmãos queridos. Eu não estou atrás de dinheiro não, irmãos. Eu não estou atrás de dinheiro não. Até porque para ganhar dinheiro tem que ter de 10 mil a 20 mil pessoas. Eu estou com 304, irmão. Imagina quando é que eu vou ganhar dinheiro. Eu acho que o Senhor já tem me levado para a glória. Então não se preocupe não, porque tem irmão que diz que a gente está aqui para ganhar dinheiro. Não é não, irmãos. Eu estou aqui para dizer que Jesus salva, Jesus cura, Jesus liberta, Jesus purifica, Jesus santifica, Jesus abre as portas do céu, Jesus é o leão da tribo de Judá, Jesus é o caminho, é a vida.
é o pão da vida, é a água da vida. Jesus é a pedra de esquina, é a pedra angular. Jesus é o caminho, a verdade, a vida. Jesus é a nossa esperança, Jesus é a nossa glória, Jesus é o nosso Salvador. Jesus é aquele que morreu no Calvário, que foi lançado, que foi, tomou vinagre por água. Jesus, ele é aquele homem que estava com Sadraque, Mesaque e Abidenego. E Abidenego, ah, meu Deus, meus irmãos, eu não estou aqui por dinheiro. Eu estou aqui para falar do Salvador para quem precisa ouvir. Irmãos, eu tenho 305 pessoas. E só ganha dinheiro quem tem 10 mil, 20 mil. Imagina quando é que eu vou chegar lá. Jesus já tem me levado para a glória. Agora diga uma coisa. Se um dia Jeová mexer as águas, como mexer o mar vermelho, o mar vermelho, né? Como Jesus mexeu as águas para Moisés passar, Jesus fizer aquele reboliço, e se chegar dinheiro para mim, eu recebo. Sabe por quê? Porque a única coisa que eu tenho é um celular velho, quebrado, o vidro todo quebrado, o celular apaga, mas eu tenho que trabalhar com esse, que é esse que tenho. Eu não tenho jogo de luz, eu não tenho nada, eu não tenho um microfone, eu não tenho absolutamente nada, um celular. Mas foi com este celular, para a honra e a glória de Jesus, que duas pessoas me escreveram da Angola e me disseram: aceitei Jesus com este vídeo que você enviou. Não foi o não. Não foi o não, né? Que fiz com que ele aceitasse Jesus. Foi o Espírito Santo fazendo ele ouvir a palavra. Porque eu não tenho poder. Eu não tenho poder. Eu não tenho poder. Nem mesmo para me salvar. Foi Jesus que me salvou. Então, meus irmãos, vocês que são do meu Facebook, vocês que são do meu Facebook e são evangélicos, Por favor, se inscreva no canal. Se você não gostar, você sai. Se você achar que eu estou lhe atacando, você sai. Porque também pedi para ativar o sininho. Passei meio minuto aqui pedindo. É mesmo que nada, irmão. Um crente, amigo meu, falou para mim: irmão, crente não gosta de ajudar crente. Eu disse: será que isso é possível? Irmãos, será que isso é possível? Pelo menos tem alguns que me bloqueiam. Pelo menos tem alguns. Não, mas eu tenho vários crentes aqui, salvos em Jesus, amigos que se inscreveram no meu canal. Mas não são todos não, tem crente que me bloqueia. Olha, a semana passada eu achei engraçado. Eu mandei primeiro, porque eu faço assim. Vocês já devem conhecer. Irmão, vamos dar um exemplo. Irmão Paulo, eu tenho um canal no YouTube que eu falo sobre o poder de Jesus de salvação. Gostaria muito de tê-lo como inscrito no canal, não paga nada. É absolutamente de graça. O senhor se inscreve e ativa o sininho. Deus abençoe a sua família. Deus abençoe o seu ministério. Deus abençoe a sua pessoa. Aí eu enviei. Quando eu enviei isso, nem o link ele recebeu. Ele me bloqueou automaticamente.
Mas tem crente maravilhoso, tem crente cheio de Deus. Não é cheio de Deus porque se inscreveu, não. É porque pelo ouvir a voz, você sabe se o homem tem Deus ou não tem. Por ouvir só a voz do crente cheio do Espírito Santo, você já sabe se ele tem o Espírito de Deus. Só em ouvir a voz. Não é porque ele se inscreveu no meu canal, não. Mas tem crente, irmão, que diz assim: oh, glória a Deus, vou me inscrever agora, meu santo. Chegou lá e ele se inscreve. Tem outros que... olha, quando ele escreve amém, ou então aquela mãozinha assim, 99% não se inscreve. E eu juro que eu não sei o problema, porque é um canal que eu prego Jesus, que eu falo de Jesus. Eu não sei qual é o problema, porque é um canal que eu falo de Jesus. Mas é, dizem por aí que eles, esses que não se inscrevem, é porque... não, tem pessoas, para falar a verdade, que não sabem se inscrever. Tem pessoas, principalmente as pessoas idosas. Mas não é só as idosas, não. Eu já encontrei pessoas novas sem saber se inscrever. Sem saber. Como é que eu faço? Teve uma que eu ensinei ela a se inscrever. Mostrei e disse: olha, se pedir um e-mail, aí a senhora vai lá em cima, no canto direito, tem umas setinhas, a senhora clica lá, aí vai aparecer assim: entrar pelo YouTube. Aí você clica nele e aí ele entra. Sabe o que ela fez? Aí eu tirei foto, mostrei a ela. Sabe o que ela fez? Me bloqueou. Me bloqueou. É difícil, irmão. É difícil a caminhada. É muito difícil. É muito complicado. É muito complicado. Mas eu vou fazer o que se o povo é assim? Eu tenho um amigo, não vou falar o nome dele não, porque aí pega mal, né? Mas eu tenho um amigo que foi um anjo que Deus mandou para mim. Ele arranja muitos inscritos para mim. Mas não vou falar o nome dele não, para não pegar mal, né? Ele disse que tem 15 mil pessoas. É 5 mil no Facebook da mulher, 5 mil no filho e 5 mil no Facebook dele. Ele disse que já pediu a todo mundo. São 15 mil pessoas, sem falar das outras redes sociais. Instagram, ele tem 939 pessoas. Ele disse que tem amigos de infância que não se inscreve. Como também eu tenho aqui amigos. Eu tenho amigos aqui que às vezes eu tenho que dizer assim: por favor, custa nada você se inscrever? Custa nada você se inscrever? É nada demais você se inscrever? Eu tenho amigos. Mas imagina, 14 minutos e eu não falei de Jesus. Só reclamando. E eu não falei de Jesus. Aqui em João, capítulo 3, versículo 6, diz assim: o que é nascido da carne é carne. O que é nascido do Espírito é Espírito. Não te maravilhes de ter dito: necessário vos é nascer de novo.
nascido da carne é carne. Quem é nascido da carne é carne, é caminho largo, é caminho de pecado, é caminho de blasfêmia, é caminho de luxúria, é caminho de avareza, é caminho de prostituição, é caminho de satanismo, é caminho que leva ao inferno, é caminho que leva para o capeta, é caminho que leva para as trevas, é caminho que leva para a maldição. Nasceu da carne, fruto da carne, a carne só leva para o mal. A carne, pensamento, só leva para o mal. Sabe por quê? Porque o pecado não é ruim, não. Mas o seu final é triste. O pecado não é ruim. É por isso que o mundo está no momento que está. É o pecado. O pecado leva o homem às trevas. A prostituição é uma maldição mundial. A prostituição em todos os sentidos. Você, se você pegar um carro, sair por aí. Eu estou falando isso, mas não é que eu não faça isso não, que nem carro eu tenho. Mas eu já vi, né? Nas esquinas, só tem aquelas pessoas, né? É homens, mulheres, tudo vestidos naqueles trajes. Como é que eu chamo? Não é trajes. Trajes. Aqueles trajes chamativos, né? É pecado. Ganha dinheiro, ganha. Tem essas prostitutas ricas. Elas ganham por um programa 2.000, 3.000. E faz mais de um programa por dia. E se depender do homem, ela ganha muito mais. Se for empresário, grande empresário. O empresário com medo que ela detone. E o mundo jaz no maligno. A Bíblia que diz, e o mundo jaz no maligno. Irmãos, amados, o pecado vai engolir você. Aleluia! Eu não estou dizendo aleluia porque eu disse que o pecado vai engolir você, não. Eu disse aleluia porque eu faço um esforço muito grande para que o pecado não me engula. Ou você está achando que eu não sou pressionado para pecar, aleluia. Ou você não acha que o capeta vive me pressionando para eu pecar? Ou você acha que isso não existe? Irmãos, todos são tentados, pastores são tentados, diáconos são tentados, evangelistas são tentados, presbíteros são tentados, crentes de qualquer natureza são tentados. Moças, rapazes são tentados. Mulheres, mesmo casadas, são tentadas. Homens, mesmo casados, são tentados. Por quê? Porque a Bíblia diz que ele vem somente para matar, destruir e roubar. Roubar sua alma. Todo mundo é tentado. Agora todo mundo, crente, salvo, remido, redimido, que crê no Senhor, que tem compromisso com Deus, crente que tem compromisso com Deus, ele tem que estar com as anteninhas ligadas, as anteninhas espirituais ligadas, né? Porque qualquer coisa, o Espírito Santo avisa logo, opa! Quando o crente espiritual olha de lado ou olha para trás ou olha muito para frente, o Espírito Santo diz assim: cuidado.
cuidado. O caminho não é por aí não. O caminho é assim, ó. É olhar para os céus. Irmãos, nós evangélicos, nós cristãos, temos o Espírito Santo para nos avisar a hora do pecado, a hora que o inimigo está nos tentando. Agora, peque uma vez, peque outra vez, peque a terceira vez, peque a quarta vez, peque a quinta vez, aí você acabou, meu amigo. Aí você não tem mais jeito. Tem jeito? Tem. Mas você não quer mais voltar. Dizem por aí que é melhor você trazer uma pessoa incrédula que nunca foi evangélica do que um desviado. Eu não sei se isso é verdade. Eu não sei se é verdade. Mas dizem que é mais fácil trazer uma pessoa que nunca foi evangélica do que um desviado do evangelho. Eu não sei se isso tem alguma veracidade, né? Mas porque ele muitas vezes está ali preso, o Espírito Santo está ali prendendo ele, mas ele força o Espírito, né? Aí olha para o lado esquerdo. Porque Deus não prende ninguém, não. Você não vai pensar que Deus prende ninguém, não. Você tem livre arbítrio para fazer o que você quiser na sua vida. Se você quiser ir para o céu, você vai. Se você quiser ir para o inferno, você vai. Se você quiser andar com os anjos de Deus, você anda. Se você quiser ser cavalo do diabo, você é. Escolha. Faça a sua escolha. Faça a sua escolha. Faça a sua escolha. Faça hoje a sua escolha. Cavalo do diabo. Ou permitir que o anjo do Senhor viva ao seu lado, lhe protegendo, lhe dando força, lhe dando ânimo, consolando. Escolha ou ser cavalo do diabo ou ser filho de Deus. Escolha você. Escolha. Escolha hoje, escolha agora. Escolha nesse momento. Ou ser cavalo do diabo, fazer tudo que o mundo pede, fazer tudo que o pecado pede, lhe impõe. Ou seja, filho de Deus, que anda com um anjo ao lado, o Espírito Santo no teu coração dizendo, é por aqui. Mas Senhor, tem espinho, mas é por aqui. Mas Senhor, está cheio de pedras, é por aqui. Mas Senhor, está muito apertado, é por aqui. E eu vou dizer uma coisa para você, vá de joelho. Mas Senhor, está cheio de pedra, vá de joelho. Aleluia. Está cheio de pedra, vá de joelho, vá caminhando de joelho, chorando. Não é promessa que eu estou falando aqui não, viu, irmão? Ninguém vai pensar que eu estou falando em promessas aqui, não. Estou falando com relação. A forma que eu falo, doutor, que eu estou falando é a forma espiritual. Porque tem muita gente ignorante que pensa logo o mal para deturpar a palavra, para falar mal. Aí diz, ó, está falando em promessas. Não. Isso aqui que eu estou falando é espiritual. A pessoa não está andando de joelho, vamos dizer assim, fisicamente, não. Mas é o sofrimento. Quando eu falo vá de joelho, é o sofrimento da alma. É o sofrimento do espírito lá dentro, chorando, gritando, dizendo, meu Senhor, tenha misericórdia de mim. Meu Senhor, me ajude, me
Me dê força, Senhor. Me dê força para chegar lá. Este é o andar de joelhos. Porque crente, ou então cristão, para dizer que você é bom, a gente encontra poucos. Agora, para dizer que você só fala besteira, a gente encontra os montes. E eu não tenho medo de falar. Eu não tenho medo de falar a verdade, porque a verdade vos libertará. A verdade vos libertará. A verdade vos libertará. É a palavra de Deus que diz: só vai para o céu quem andar na verdade, porque a verdade liberta. A mentira leva para o inferno, mas a verdade liberta. A verdade liberta. Meu Deus, meu Deus, eu não irei falar muito, mas aí eu irei apenas te pedir, Senhor. Te pedir, meu Senhor. Tenha misericórdia dessas crianças que estão sofrendo, meu Deus. Tem hora, tem irmãos, tem coisas que a gente não tem nem condição de orar, de pedir, de clamar. Meu Deus, tenha misericórdia dessas crianças. Tenha misericórdia dessas crianças sofrendo sem pai. Ah, meu Deus. Já pensou, irmão, uma criança sem seus pais, sem o carinho dos seus pais? É o sofrimento da criança e dos pais. Aqueles... Ah, irmãos, eu ontem ouvi uma cena, meu irmão. Aleluia. Eu vi uma cena ontem, irmão. Meu Deus. Irmãos, eu vi uma cena ontem. Neste local da guerra. Um velhinho, irmão, um velhinho no seu apartamento. O velhinho tinha mais ou menos uns 80 anos. Ele estava assim, com o rostinho dele lá de fora, já de idade. Aí ele foi fechar a janela dele, irmão. Mas a janela... A janela, né? Isso aqui. Só tinha somente as madeiras. Aí ele puxou assim, né, como eu acho que no psicólogo dele estava fechando a porta, mas não estava. Só tinha só as madeiras e a janela não existia mais. Meu Deus, até quando, Senhor? Até quando, meu Deus? Eu sei que tu podes acabar na hora que tu quiseres. Mas eu também sei que pode ser uma guerra profética. Porque segundo os estudiosos, dizem que a Rússia está contornando para chegar em Israel. Diz que a Rússia, o objetivo total é contornar para chegar em Israel. Aí é que eu vou falar uma coisa aqui. Lá, quando ele chegar lá em Israel, aí ele vai encontrar o que ele está procurando. Ele vai encontrar o que ele está procurando. Quando ele chegar em Israel, quando ele começar a atacar Israel, ele vai procurar, vai encontrar rapidinho
o que ele está procurando. Isso aí eu não tenho a menor dúvida aí. Esse Putin irá encontrar lá em Israel. Se esse for o objetivo principal dele, de contornar para chegar a Israel, um país desse tamanho, um país que eu acho que deve ser, eu não sei, mas deve ser do tamanho de Pernambuco, que Portugal mesmo. Portugal é menor do que Pernambuco? O meu estado aqui no Brasil, Portugal é menor do que Pernambuco? Israel é uma bolinha de terra. Mas o leão da tribo de Judá não sai de lá. O leão da tribo de Judá não sai de lá. Os anjos estão assim, ó, tudo acampado. Faça o seguinte, cético, que não acredita. Você que não acredita, você que é cético, assista a Guerra dos Seis Dias. Vai mexer com Israel? Desse tamanho. Você que é cético, que não acredita em nada, vai, abre o teu YouTube e assiste a Guerra dos Seis Dias. Deus abençoe.